Topatete, fundo de quintal. O que nós temos para hoje? Chama. Estamos aqui com Corolla VVTi 16 válvulas. Esse Corolla aqui, pessoal, a gente vai fazer um serviço nele aqui, que o cliente está reclamando que na primeira partida não, toda vez que dá partida no carro, o carro faz um barulho feio aí. Esse dá para escutar aí. Isso aí é no motor de partida, certo? A gente vai tirar ele fora aí e verificar, a gente volta aí. Então tá aí, pessoal. Desmontado o Benz aqui, ó, pegando na queimadeira, ó, lá no volante do motor. Por quê? Ó, essa planetária aqui, ó, quebrada, ó. Aí. Mais o porta-escova aqui, que a escova tá muito curtinha. E só jogar tudo pra dentro. Só que quem mexeu nesse arranque aqui, pessoal, da última vez, Ave Maria, olha o que fizeram. Olha o que eu tive que fazer, ó, pra tirar, ó. Comer a cabeça do parafuso, ó. Comi com a broca aqui, ó. Passei a broca aqui, ó. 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 Pra conseguir tirar esse automático. Porque quem mexeu da última vez aqui, botou o parafuso e botaram cola aqui, ó. Isso aqui não vai colar não, pessoal. Aqui é um parafuso Phillips, certo? E com a chave de impacto não saiu não. Não teve jeito para sair. Aqui para salvar a carcaça aqui e o automático eu tive que comer aqui, ó. A cabeça dos parafusos, ó, saiu assim. Agora aqui eu vou passar um WD ali, um alicate de pressão aqui, a gente, ou na moça, a gente consegue tirar esses parafusos aí. Tudo seco, ó, sem lubrificação. Beleza? Então isso aí é o problema do motor de partida do Corolla. Nada demais não. Aqui agora a gente vai pedir as peças quando chegar, ó. A gente gravou outro videozinho montando, beleza? Quem gostou tá aqui, ó. Quem não gostou, toma aqui, ó. Beleza? Fui. Então tá aí, pessoal. Parafuso do automático. A planetária aqui. Planetária aqui cheia de poeira aqui, ó. Isso aqui tem tempo que tá aí. Tava fora da embalagem. Mas tá valendo, é nova. E o porta-escova aqui que eu falei, ó. Nós vamos jogar tudo aí pra dentro. Esse Benz aqui não tá deslizando, mesmo do jeito que tava fazendo barulho, tava pegando. Ele só deu uma rapada aqui porque quebrou a queimadeira. Não tá deslizando, não tá com folga, não tá com nada. E aqui nós vamos jogar pra dentro ele, certo? Que não precisa trocar. Lavar tudo, lubrificar e chama na catraca, aperta os parafusos. Chama, vamos cuidar. Monta aí, a gente volta. Monta aí, pessoal. Motor de partida montado. Vamos pôr no lugar aí agora e vamos funcionar. Vamos. Não custa nada ver se tá folgado, não tá não. Então, vamos lá. Na partida.
Mais uma. Beleza. O que acontece? Essas planetárias aqui, ó, é plástico. E as três que vai aqui, as engrenagens, nessa engrenagem aqui de plástico, é ferro. Então, ela já tem um certo desgaste. Quando ela sentar certinho, aí que aqui vai dar uma partida mais bonita ainda. Mas é isso aí. Tá pronto. Parou aquele barulhão feio. E vamos ficando por aqui. Mais azedo de que um limão, só um tamarindo maduro. Quem gostou vai aqui. Quem não gostou, vai na unhona suja aí, ó. Pra baixo. Beleza? Fui.